Is there a picture in your mind of what you're dreaming of? 'Cause I know it's hard, so hard to stick around the lost and found in who you are. I know it all works out for the better, you know it all. Pieces together, you know it all. There's a picture in my mind of what you're dreaming of. Anyway. Especial, Pai, tão desejado, tão anelado por esse casal. Obrigado, Pai, pela Tua graça que os acompanhou até aqui, Senhor, e nós cremos, Senhor, numa cerimônia onde a Tua unção vai ser manifesta em nossas vidas, e eu creio, Pai, no Teu poder, na Tua palavra, alcançando as nossas vidas, Senhor, e em especial, Pai, conduzindo tudo o que vai acontecer nesse lugar, Pai, nessa tarde, Pai, que o Senhor já tem reservado há muito tempo, assim como eles desejaram e anelaram por esse dia, Pai, eu creio que o Senhor também providenciou para que tudo fosse do jeitinho que eles gostariam que fosse. E nós cremos, Pai, que será um dia marcante na história da vida deles, e eles vão se lembrar para sempre desse dia. Nós te agradecemos, Pai, por esse tempo, te agradecemos, Pai, por tudo, porque tudo correu bem. Estamos aqui hoje, felizes e contentes, contando os feitos do Senhor. Nós te agradecemos, Pai, em nome de Jesus. Amém. As we go, Bianca, eu hoje firmo com você esta aliança, diante de Deus e através da sua palavra, para ser o seu marido e amigo, o sacerdote da nossa casa. Vou amá-la como Cristo ama a sua igreja. Vou cuidar de você como Cristo cuida da sua igreja. Prometo a você amor, honra e fidelidade todos os dias da minha vida. Eu te amo. Danilo, eu hoje recebo você como meu esposo. Creio com meu coração que esta aliança está sendo firmada diante de Deus e através da sua palavra. Serei a sua auxiliadora, vou guiá-lo a cumprir a tudo aquilo que Deus colocar em seu coração. Vamos cumprir juntos o propósito de Deus para nossas vidas. Prometo a você amor, honra, fidelidade todos os dias da minha vida. Eu te amo. Minha nora mais linda!
Pai, muito obrigado, Senhor, por esse tempo que nós estamos aqui, Senhor, no meio desse casamento, dessa celebração, Pai, esse casal, essa família que está se formando hoje. Eu creio, Pai, na aliança que eles têm com o Senhor, Pai. E através desses elementos que representam o seu corpo e o seu sangue, eles se conectam contigo, Pai, informando, Pai, que além do relacionamento deles, eles têm uma aliança com o Senhor. E esse pão e esse cálice, Pai, representam, Pai, que eles estão associados ao Senhor de todo o seu coração. Muito obrigado, Pai, pelo sacrifício que Jesus Cristo fez por cada um de nós e por eles também. Em nome de Jesus. Amém. Pode comer o pão. Eu amo cálice. Amém. Glória a Deus. Amém. Senhor, que eles possam ter discernimento para todas as decisões que eles vão tomar na vida deles, que eles possam ser conduzidos pelo Teu Espírito a todo passo a ser dado, e que o Senhor o conduza sempre em caminhos de vitória, de triunfo, de glória, Pai. Que eles possam ser luz nessa terra, uma referência como um casal, uma referência como família, e cada dia mais, Senhor, as pessoas desejarem estar ao lado deles simplesmente por eles serem quem são. Obrigado, Pai, por essa família estabelecida, Senhor. Nós te agradecemos por tudo, em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Sejam abençoados, frutifiquem, avancem toda boa obra. Nós amamos vocês, viu? Glória a Deus. Who am I? Darling, for you, who am I?